nessa situação, vim aqui no ambiente gourmet, que é onde a gente está, e aqui eu tenho todas as fontes de áudio que eu consigo reproduzir dentro desse ambiente. E aqui eu posso fazer um sistema streaming, que é o que a gente está fazendo aqui pelo Spotify, usar o Bluetooth, um auxiliar vindo de outro dispositivo, e outra conexão por Toslink vindo, por exemplo, de uma televisão. Então ele tem essas fontes aqui que a gente pode também selecionar, tá? Então eu vou selecionar aqui a fonte do Toslink para a gente poder tocar o som da televisão aqui no ambiente. Alexa, ligar TV. Aqui a gente fez a conexão da televisão com o sistema de som do gourmet. Então agora eu tenho uma música tocando aqui no gourmet a partir da televisão, então eu posso deixar ela mais baixa. E aqui o Living que está tocando do meu aparelho celular via Spotify, eu posso deixar mais alto, ou eu posso baixar o Living e aumentar o gourmet aqui. Então eu consigo ter duas coisas tocando ao mesmo tempo, de forma diferente, músicas diferentes, conteúdos diferentes. Agora, se eu quero que o som da televisão reproduza no Living, eu venho aqui e seleciono o Living. Aí a hora que ele juntar, aí agora ele cortou o som do meu celular e passou a tocar o som da televisão, tanto no gourmet, vamos baixar o gourmet, quanto no Living, que é o outro ambiente que a gente tem anexo a esse ambiente do gourmet.